o Jiqui e o bairro São Pedro. Aqui nós temos a nossa pedreira. O que que acontece? Quando o carro fumacê, ele adentra na cidade, ele vai fazer aqui, ele inicia, vamos dividir aqui a cidade, ele não precisa dividir por bairro. Ele divide, digamos aqui, essa daqui é a... aquela rua do... Patiba Facundo. Hã? Patiba Facundo? Patiba Facundo. Isso. Patiba Facundo. Um carro pega da Patiba Facundo pra cá. E o outro pega do jogo pra cá. Entendeu? Às vezes... Famosa pista nova, né? Isso. Isso. É, mas não se preocupe que todos os quarteirões serão... circulados. Agora eu vou mostrar aqui no papel o que que acontece. Digamos aqui. Digamos que o carro fumacê, ele iniciou nesse quarteirão, que é um quarteirão irregular, ó. Certo? Vou botar aqui um, dois, o três, o quatro, o cinco, o seis, o sete e o oito. Digamos que ele, como esse quarteirão ele não circula, o que que ele vai fazer? O carro iniciou aqui, ó. Aí fez isso. Quando ele chegou aqui, ele pegou esse quarteirão, olha aqui, ó. Certo? Fez isso. Fez isso. Fez isso. Aí ele vem. Ele, ó. Vai para esse quarteirão de novo. Ó. Aí. Isso, isso, isso. Circulou todos os quartões. Por isso que às vezes a pessoa pensa, ah, o guarda passou aqui, quando chegou aqui não passou na minha rua. Mas ele vai passar, o carro vai passar. Entendeu? Zé, no caso são dois carros. São dois carros, isso aqui se chama costura. Você está costurando, por quê? Pra você não perder tempo. Circulei esse, entendeu? Não, agora eu vou começar daqui, esse. Isso aqui é um modo de economia de combustível e de inseticida, certo? São dois carros, chegam a partir de hoje, já deve estar chegando por aí. Iniciam agora à tarde e vão... Quando inicia a tarde, é mais ou menos a partir de que horas? 5h30, 6 horas, às 6 horas. Pretende iniciar por onde? Não, inicia sempre lá na entrada da cidade, e no decorrer ele vai até o final, quando chega nesse horário de 9h30, 10 horas, ele para. Para fazer a cobertura de Pentecostes todinho dessa área que você mostrou aí, leva mais ou menos quanto tempo, dois carros? Dois carros, três dias. É segunda, terça e quarta, aliás, quatro dias, segunda, terça, quarta e quinta, porque a gente vai cobrir essa rota também. É, depois que fizer a primeira... primeiro ciclo, como vocês chamam, aí demora quantos dias para fazer o segundo? Bom, aí no segundo ciclo ele vai iniciar na próxima segunda-feira, porque tem uma folga de sexta, sábado e domingo, aí segunda inicia novamente, vai até quinta-feira, e isso vai se estender até o dia 7 de dezembro, quando a gente termina o ciclo, se Deus quiser. É, nos casos, vai ser quantos ciclos aí para dizer assim, tá feito, tá sacramentado? Nós vamos fazer aqui três ciclos, certo? Até o dia 7 de dezembro. Se necessidade tiver, eu espero que não tenha. A gente pode, ocorrer da gente pedir mais um ou dois ciclos dentro da cidade, mas creio que a gente fechando com dois carros até o dia 7 de dezembro, a gente fecha, se Deus quiser, com chave de ouro. Agora vamos esperar a população fazer a parte dela. Abrir portas e janelas. Não esquecer, abre portas e janelas. Deixa eu dar só uma olhada aqui no horário, Zé. Te colocar uma rapá. Hoje eles iniciam às 16 horas e vão até às 20 horas, certo? Amanhã, terça-feira. Amanhã é terça-feira. De 5 às 8h30 e de 16 às 20 horas. Que eu peço à população deixar portas e janelas abertas para que o inseticida penetre nas residências e mate esse mosquito. Zé, você acredita que está
é assim, se já sai na televisão os índices dos municípios mais afetados, nós sabemos como é que está a nossa realidade, mas Pentecostes não tem aparecido nesses índices. É os dados que estão atrasados ou são as informações que estão se contradizendo? Não, José, os nossos índices de infestação de mosquito, ele hoje, no Pentecostes, ele não está tão alto. O problema é porque quando entrou a doença, entrou de uma forma avassaladora, né? Não tinha como a gente segurar o problema das caixas d'água, né? E tal, as demissões, infelizmente, a gente tem que dizer que pesaram em relação a isso, entendeu? Mas, com esse plano que a gente está já há alguns dias, e hoje a UBV chegando, e a gente partindo daqui de novo para fechar no dia 7, todo mundo fechar junto, eu creio que a gente vai ter uma situação melhor. Quanto à doença, é normal, até porque nós não só estamos imunes a ela, né? Segundo os médicos, você só fica imune quando pega. Agora, está havendo muitos casos ainda, casos novos. Eu tive com o doutor Guilherme na sexta-feira, eu fui levar inclusive meu sogro lá, e a situação ainda pede que a gente tenha a maior atenção possível, certo? Graças a Deus, a gente não soube mais de óbitos, né? Eu espero que continue dessa forma. Agora, a gente tem que ter atenção dobrada. E as pessoas que se acometeram da doença, pessoal, não vão fazer automedicação. Procurem a UPA, procurem o hospital, procurem os postos médicos, para que não ocorram coisas bem piores, porque assim, só um médico é quem vai saber se é uma virose, se é a chikungunya mesmo. Hoje a gente tá colocando a situação de ser chikungunya, porque é o que tem afetado mais, mas pode ter uma virose. Teve um amigo nosso aqui, o doutor Marcos, que era uma virose muito forte. Ele disse: Wagner, eu fiz todos os testes e era uma virose. Então, tá, com essa situação de a falta de chuva, isso é normal acontecer esse tipo de coisa. Zé, tem quantos óbitos em investigação? Olha, pelo meu conhecimento, são 3 óbitos que estão em investigação, certo? Agora, todos os óbitos, a partir daí, eles estão sendo investigados. Uma senhora que morreu aqui na Gomes da Silva está sendo investigada. O cidadão que faleceu aqui nos Barreiros, esse cidadão foi levado para o serviço de verificação de óbito, até porque ele foi encontrado à tarde, ninguém sabia, né? Ele já estava doente, mas tudo está sendo investigado. Afinal de contas, é vida, né? E a gente sabe, e acompanhado pelo Ministério Público, na pessoa do Dr. Lucido. Por isso, pra essa lisura, para não ter problema algum. Porque o que a gente quer, na realidade, é conseguir baixar esses índices e que não tenha mais óbito, né? Ninguém quer perder um ente querido. Zé, mais uma vez, obrigado pelas informações. Nós vamos repassar para os nossos internautas. Você, meu amigo, vamos fazer. Tu faz a tua parte, eu faço a minha e a gestão faz a dela. Então é assim que tem que ter esse tripé. Mas eu quero dizer que quando os carros começam a chegar, nós também vamos continuar acompanhando, vamos continuar mantendo a população informada de tudo que está acontecendo. Com certeza. Viu? Amanhã o Roberto está chegando aqui, que é o supervisor, um dos supervisores do pessoal do Fumacê, né, do UBV. E a gente, com certeza, eu vou ligar para você para que a gente faça uma enquete com ele, para que ele explique melhor a situação, afinal de contas, essa parte de Fumacê com ele. Mas eu até trabalhei muito tempo lá também. Mas com certeza, Zé, nós vamos ter resultado positivo, se Deus quiser. Ok. Bom, conversamos agora com o coordenador das EDMIs, o José Wagner. Nós estamos aqui no ponto de apoio, no PA, né? Aqui na antiga lavanderia, onde é funcionando a antiga lavanderia, aqui na Gomes da Silva, né? Portanto, aqui a gente volta com outras informações nos próximos vídeos. Aguardo. Trabalho em ação, essa é a nossa missão. Mas...